De bossa, rock, samba ou pop? Qual música anda no gosto dos estudantes? A Universidade Federal de Ouro Preto tem para lá de um século de tradição e com ele, muitos estilos marcaram época na vida do jovem. Mas oi, o Fop, qual é a música, maestro? Estamos aqui na fila da RU com o Nosferatu, um rapaz que gosta de expressionismo alemão. Seu estilo de música preferido? Opa, tudo bom? Meu estilo de música preferido é o rock dos anos 70, 80, os rocks mais antigos. É, como bom chibocano que eu sou, né? É o bom e velho rock and roll mesmo. É o clássico. Eu ouço muito samba, MPB. MPB, rock progressivo. Todos os tipos, sim. Mais folk, o pessoal não conhece muito, mas eu gosto muito de Beirute. Quais as mídias que você utiliza mais para ouvir hoje música? Com certeza o vinil. Disparado, porque eu tenho vitrola em casa e eu não acesso muito a internet, então... Vinil e PC, MP3, né? É, eu tenho algumas no meu computador, mas eu tenho um site que chama Groove Shark, que eu entro, coloco o artista que eu quero e escuto. Que tipo de mídia você costuma escutar música? Ah, eu costumo escutar na Rádio Fop e no Groove Shark. No celular, no computador, via streaming mesmo, pela internet, ou baixo o MP3 pra ouvir. Qual é a música que toca em Ouro Preto o tempo todo que você não aguenta mais ouvir, que você acha que tá batendo nas paradas de sucesso? Leque, leque. Leque, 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 leque. Girando, girando, girando. Acho que os Arrocha da vida aí, não sei qual que tá tocando mais não, mas os Arrocha com certeza são os que mais tocam. Gostar, eu não gosto de sertanejo e etc, assim. Mas na cidade igual Ouro Preto, que você tá em festa o tempo inteiro, você acaba aqui ouvindo todo tipo de música, então você aprende a gostar de uma certa forma. Qual é a música que você pensa quando você pensa em Ouro Preto? Pensou em Ouro Preto, vem na cabeça. Harlem Shake. Come together. Over me. Cause I am TNT, I'm dynamite. Então, tem uma música, que é, acho que é Um Lugar do Caralho. Fácil, né? Basta uma caixa, um clique, solta o som. Mas espera aí, se a escola de Minas tem mais ou menos 150 anos, como é que a galera das antigas fazia pra curtir, tipo, aquele som maneiro? Para isso existiam os LPs, os famosos bolachões, que faziam bonito nos embalos de um sábado à noite. You can dance, you can. Pra geração moderninha, pode deixar que a gente explica. Esta circunferência preta e achatada é o LP. Por aqui ouviam-se bandas e grupos que marcaram época, naquela época. O Vida de Estudante veio até uma república onde dizem que há um acervo gigante de LPs. Bora dar uma conferida? Talking away.
Sampa. Qual a diferença, assim, que você acha que a galera mais velha, assim, volta e sente das festas, assim? Então, aqui em casa é porque hoje a festa é ditada pro Windows Media Play. Então a gente coloca lá pra tocar a playlist e ela vai colocando. Então, como a gente tem o privilégio de ter esse acervo em casa, acaba que vira um momento íntimo dos ex-alunos com os alunos. Você gostava de ouvir vinil antes de vir pra cá? Sempre gostei. Foi um dos motivos de eu ter feito até meu curso em museologia. Eu já fazia uma coleção que eu tinha em média de 200 vinis. É quando eu cheguei e era aqui. Fácil achar? Não, foi a mesma coleta que aconteceu aqui em casa, que muitas repúblicas deixaram, acabaram que a vitrola estragou, então passou pra frente, ou então se entregou mesmo pro computador e acabaram doando muitos vinis pra gente. Você pode mostrar também mais um pouquinho os discos? Posso. Pra gente? Um aqui bacana aqui. Ah, achei o bendito aqui, ó. Ah. Esse aqui é o top 10 dos ex-alunos aí, ó. É o Omar, Geraldo Azevedo, Vital Farias e Xangai. Palumpa, você pode me explicar esse? Então, o pessoal aqui, acho que era bem eclético e por essa questão também de ganhar, vinha muita coisa assim. Tanto que a gente tem aí na nossa coleção, desde Xuxa, Trem da Alegria, tem Xuxa. Vocês têm Xuxa aqui? Tem. Gente, os meninos têm Xuxa aqui, não é possível. É. Mostra pra gente. Tem aqui o disco da Xuxa. Ah, não. Umpa-lumpa, coloca o disco da Xuxa. Não, coloca o disco da Xuxa pra gente. A gente quer ver uma performance. Tem que ter um cuidado, manusear o vinil, só segurar nas pontas dele. São bastante arranhados. Mas também, ao mesmo tempo que a gente tem umas coisas que chegam a ser bizarras, assim, tem o disco do Bozo aqui também. Olha aqui, olha. Falcão. A gente tem o privilégio de conseguir a coleção completa do Pink Floyd. Então esse aqui, ó, o primeiro vinil do Pink Floyd, o Sid Barrett ainda como vocalista. E esse aqui é uma das maiores curiosidades óbvio pra gente. Que esse vinil, ele não foi comercializado, ele estava dentro da coleção. É um óbvio do Pink Floyd. E olha, ele tem um aspecto de vinil pirata, ele não tem nenhuma identificação nele. E ao vivo, então ele foi gravado em um show. Então, é uma das maiores relíquias que a gente tem. Também tem Janis Joplin, Led, AC/DC, Creedence. Tudo bem, a gente perdoa a Xuxa depois desse, esse mesmo, tá? Foi doação minha. Oh. Que da minha coleção. Você pode fazer mostrar uma lista de rock que vocês colocam assim pra ouvir? Aí a gente vai adicionar as músicas. E hoje, hein? Será que a gente encontra disco de vinil pra comprar aqui? Nós estamos aqui em frente à loja Vinil, CDs e Acessórios, e é o que nos parece, é aqui que a gente vai encontrar o famoso bolachão. Vamos lá, Grace? Vamos lá. Oi, tudo bom? E aí? Vocês vendem disco de vinil? Não, infelizmente não. Não vende disco de vinil, mas ali não. Tá vinil e acessórios? Que é a loja antiga, mano. Você sabe mais ou menos quanto que custava um disco de vinil? Ah, um disco de vinil, sim. Na época o salário era R$100, 94, o vinil custava R$8, R$7, então dá pra você ter uma base, assim. Tem muita gente que procura disco de vinil aqui demais, ainda? É demais. Mesmo. Até pensando em voltar a fazer, assim, sebo mesmo, de troca e venda só pra manter, assim, o nome da loja. E tem umas fabricações novas também de vinil, tem, né? Tem algumas muito bandas lançando. Na Europa, assim, né? Nos outros países já estão voltando com mais rapidez que no Brasil, mas no Brasil alguns artistas gravado. E esses aqui são só de acervo pessoal mesmo, assim? Fica aqui na loja, uns anos já. E o que o pessoal procura hoje aqui? Ainda tem gente que compra disco, é mais instrumento musical mesmo? Ah, hoje em dia sim, é mais instrumento, cordas. O CD é mais, caiu bastante de uns 10 anos pra cá, né, de venda. Mas ainda tem quem compra ainda. E tem muita gente que passa aqui procurando o vinil mesmo, até pelo nome da loja? Por causa do nome da loja, muito turista. Eu recebo ligação... Recebi muito em São Paulo, o pessoal acha que aqui tem o nome vinil, né? Aí que às vezes, mas tem tal vinil raro, tô procurando. Aí não tem.
não trabalha mais. Que legal. O que você sentiu assim nos jovens hoje? Tipo, você acha que afetou um pouco o gosto musical deles? Com certeza. De antigamente, assim, o que eles escutam mais hoje, assim, vendo os vinis, o que eles escutavam antes? Ah, o vinil, assim, tem mais um, né? O charme, você escutar, você pega no som praticamente. Né? Hoje em dia mais é de massa mesmo, você descarrega, né? Um giga de música de uma vez. Mas todos os estilos. A pessoa geralmente hoje, né? Sim, principalmente o público mais jovem, nem sabe o que tá escutando. Bota lá o playlist lá com 100 músicas e vai escutando, nem sabe o que é o quê. No final, você pode ser punk, gótico, skinhead, até pagodeiro. A verdade é que a música ainda diz muito sobre o seu tempo e quem a escuta. E não importa qual ou como se escute, o importante é que ela ainda constrói trilhas e lembranças para muita gente. Bonita, seus cabelos muito negros.